E tem gente aproveitando a crise para ganhar dinheiro na internet. Né? Quem trabalha nesse mercado não tem o que reclamar, não. Não é isso, Juliana? É um setor que ainda não viu a crise. Qual é o segredo, hein? Oh, Ana, o segredo é ser criativo, não cair na fantasia de que emprego público é a solução para tudo e, em vez de só pensar nos problemas, pensar em soluções para oferecer o que ainda não tem no mercado. Olhando o Gutenberg trabalhando assim, a gente até pensa que a crise chegou para valer na empresa de consultoria dele e que só ficou ele para contar história. Mas a crise fez o Gutenberg ganhar mais dinheiro. Que segredo é esse, hein? Muitas pessoas é, deixaram seus empregos e procuraram abrir os seus próprios empreendimentos. E nisso elas nos procuram para desenvolver os seus sites e as suas estratégias de marketing digital. É para elas alcançarem aí os resultados que elas esperam no, no empreendimento novo. Né? Como a crise não tem previsão para acabar tão cedo, Gutenberg teve que contratar a Gisele. Os dois fazem sites e conquistaram 20 clientes. Ele largou o emprego na esplanada dos ministérios para trabalhar no mundo digital e ganha três vezes mais hoje em dia. Não me arrependo, é, até porque eu tenho é, como ter a minha liberdade né, de. De trabalhar com o que eu gosto, com o que eu quero, né? fazer meus horários também. Isso é muito prazeroso para o empreendedor. O Gutenberg ganhou mais dinheiro saindo do emprego público. Já os concursos deram dinheiro para o Fernando. Ele criou esse aplicativo que rastreia onde tem inscrições abertas, de acordo com o perfil do concurseiro, como a formação e o local de trabalho. O Fernando ganhava 3 mil reais por mês com publicidade dentro do aplicativo. A ideia fez tanto sucesso que uma empresa portuguesa comprou o app. Eu acabei investindo num apartamento com o dinheiro que eu recebi do, dessa empresa. E quem disse que ele quer parar por aí? Vale muito a pena. É, mas é aquele negócio, tem que ter muito trabalho, muita dedicação e eu, com certeza, né, futuramente eu pretendo lançar um outro aí no mercado. O desafio de trabalhar com a internet é justamente tirar a ideia do papel e colocar no computador. Isso pode levar meses até o negócio dar lucro. O Carlos criou uma espécie de site de compras e demorou quase um ano para sair do vermelho e hoje vive com o dinheiro da empresa virtual. O Carlos teve a ajuda de uma empresa que apoia outras em desenvolvimento e hoje virou sócia do site. O brasileiro está cada vez ficando mais conectado, é, a quantidade de pessoas que compram smartphones hoje em dia cresce muito. Então, a tendência é que esse mercado continue a crescer. A gente não sentiu um uma forte impacto da crise, não. Muito pelo contrário, a gente continua crescendo no ritmo que a gente esperava. Nas mãos, um computador na cabeça, muitas ideias, e assim o setor de tecnologia já emprega 1 milhão e 500 mil pessoas. Ana, Alexandre, tem uma expressão que está muito na moda aí, que é zona de conforto. E a dica, a outra sugestão é fugir dessa expressão fugir disso.